O Flamengo está de volta à Copa do Brasil para o jogo da volta contra o São Paulo. Ocorre amanhã, 9h45 da noite. Jogo importantíssimo porque, apesar da primeira vitória, né, por 3-1 sobre o São Paulo, foi uma partida na qual o Flamengo, pela primeira vez em alguns dias, né, de trabalho de Dorival, sofreu um pouco mais do que o normal. É, teve o jogo contra o Palmeiras, é claro, mas contra o São Paulo foi um jogo que a gente ficou, de certo modo, preocupado. O Santos fez algumas defesas incríveis e a gente até mesmo completou na live de pós-jogo dizendo que tudo bem, jogamos mal, mas vencemos. É um jogo de Copa, o importante é o resultado. Em alguns momentos a gente tem que saber ponderar isso. O fato é, o Flamengo precisa amanhã entrar muito focado, porque o São Paulo é um time que, quando sai atrás do placar ou quando precisa correr atrás do resultado para poder levar para os pênaltis e garantir a classificação, nessa temporada é um show de classificações nas penalidades. Começando Copa do Brasil contra o Palmeiras. Vence a ida, perde a volta, classifica nos pênaltis. Depois pega o Ceará. Vence a ida, perde na volta, classifica no pênalti. E aí vem o caso talvez mais emblemático, porque é o que aconteceu exatamente na Libertadores, na Copa do Brasil, perdão. Eles perdem o jogo da ida para o Atlético Goianiense por 3-1, conseguem reverter com 2-0, leva para pênalti e consegue classificação. O que eu quero dizer com isso? Não estou dizendo que o Flamengo é igual ao Atlético Goianiense. Não, muito pelo contrário. Mas, Bigode, você não acha que o excesso de vezes que o São Paulo teve que remar contra a maré para conseguir garantir uma classificação num momento tão complicado da sua vida, vamos chamar assim, você acha que isso pode até mesmo trazer eles com um pouquinho mais de ânimo para enfrentar o Flamengo e acabar tentando aí garantir uma classificação dentro do Maracanã? A verdade é que a classificação deles para a final da Sul-Americana foi prejudicial para esse confronto. Vai se pilhar os caras. Porque assim, eu vi o primeiro jogo do Atlético Goianiense contra São Paulo. São Paulo teve um jogador expulso, mas o Atlético Goianiense foi melhor, né? Até com 11 contra 11, o Atlético Goianiense foi melhor. E o São Paulo conseguiu dar a volta por cima, cara. É nessa adversidade que inclusive, o Rogério Ceni tá conseguindo achar o time. Até pouco tempo ele tava botando o Patrick no banco. Agora o Patrick entrou, já fez 2 gols da classificação, já é um cara de confiança. Ele está mudando a equipe e está acertando. No jogo de ida, se existisse justiça no futebol, para mim, o São Paulo deveria ter saído com a vitória. Tá? Mas não existe justiça no futebol. Então, tomar cuidado, cara. Tomar cuidado. Por exemplo, aquele gol, aquele mole que o Flamengo deu, aquela tiriça que o Flamengo jogou contra o Vélez até 1-0, 1-0 São Paulo já coloca fogo no jogo. 1-0 são diferentes do Vélez, né? Você coloca fogo no jogo, então é ter atenção, cara. O time de São Paulo é um time qualificado. Eu não acho o time de São Paulo ruim, não. Tem bons jogadores. O Patrick é um deles, um menino lá, o Nestor, é outro. O Caleri, você não pode dar mole também pro Caleri. O lateral direito também tá jogando bem, o Igor Vinícius. Então tem que ter atenção, cara. É um jogo sério, e o Flamengo tem que mostrar mais do que como mostrou contra o Vélez. Acho que o Vélez ficou potencializado por conta disso, né? 4-0, os caras tiram um pouco o pé do freio, né? Agora, 3-1 é um placar que pode ser revertido, sim, cara. Ainda mais com esse histórico. Lembrar que se for para os pênaltis, você vai pegar uma equipe que está, como o Cleitinho falou, acostumado com essa tensão dos pênaltis. Pênaltis não é só qualidade técnica também. Está ali no clima, você não treme. O São Paulo não tremeu 3 vezes. 2 por competição sul-americana e outra não. Foi isso mesmo. Pela Sul-Americana e uma pela Copa do Brasil. O pessoal estava até aqui, assim, é óbvio, quis trazer esse histórico, Perrotinha, porque é sim da gente ter que levar em consideração. Mas agora, trazendo também o contraponto, todas as vezes que o São Paulo jogou em casa, ele venceu os seus jogos. Então, ele vence contra o próprio Palmeiras na Copa do Brasil, venceu o Ceará e venceu o Atlético Goianiense. E perdeu todos fora de casa. Perde para o Palmeiras por 2-1, perde para o Ceará por 2-1 e perde para o Atlético Goianiense por 3-1. É a primeira vez que o São Paulo, de todos esses confrontos, vai definir fora de casa com um resultado adverso. Contra o Ceará, eles até definiram fora, mas vencendo o jogo da ida por 1-0.
Mas você também não acha que, por exemplo, o que o Bigode falou, se 1-0 São Paulo vai colocar uma pressão num jogo que, em tese, por mais que tenha um bom placar de momento, de 90 minutos, 1-0 para o São Paulo no primeiro tempo vai deixar a situação no Maracanã bem complicada para o Flamengo acalmar, respirar e conseguir fazer o resultado, né? Olha o Cleitinho aí, ó. Olha o Cleitinho do Vélez. Olha o Cleitinho do Vélez aí, ó. Vamos lá, cara. Sim, bota uma pressão, sim. Eu diria até mais, tá, Cleito? Se um gol logo no começo do jogo, bota uma pressão alta. É diferente, né? São Paulo vai vir para esse jogo com algumas mudanças, principalmente do primeiro jogo, tá? O Rogério, acredito eu, pelo que eu tenho reparado, o Rogério está corrigindo as cagadas que ele tem feito. No primeiro jogo, por exemplo, ele botou o Luciano no banco. Não sei se vocês lembram disso. O Luciano agora volta a ser titular, né? Patrick está cada vez mais consolidado. Ele perdeu um jogador, né? Que o Gabriel Neves. Isso, e o goleiro também. O goleiro... Quem era o goleiro? Ah, vai entrar o Jandrey, né? Vai entrar o Jandrey, porque o Felipe Alves, que vem sendo a escolha para titular, ele não trocou, pode jogar, o goleiro, né? A Copa do Brasil, porque já jogou pelo Juventude. Mesma situação do Vitor Roque, do Atlético Paranaense. Ele trocou o goleiro. A grande verdade é assim, o São Paulo, hoje, tem um time que é conhecido, ele é um time conhecido, porque tem peças bem conhecidas, é um time forte, o Rogério entende do... Ele sabe jogar, e tá achando... Ele tá cada dia mais achando o time ideal. O problema do São Paulo, para mim, sabe qual é? Assim, além de todo esse cenário que você passou, que a gente já conhece, o São Paulo tem dificuldade de ganhar fora de casa, tem esse histórico muito mais de decisão dentro de casa, e principalmente de recuperação para passar por pênalti, etc. É que o São Paulo tem um elenco bem curto hoje. O São Paulo está com um elenco muito curto, porque o São Paulo está com o departamento médico lotado, irmão. Por exemplo, peças como o Nicão... Conhecido, só para dizer assim que é conhecido, não estou dizendo que é maravilhoso, não. Mas peças como o Nicão, eu não lembro agora de todos, mas assim, eu acho que tem uns 6 jogadores que estão no departamento médico do São Paulo. Eu não lembro agora todos, cara. Não lembro mesmo. O Arboleda, né? Alguém lembra do Arboleda, do zagueiro, né? Também está no departamento médico. Fora algumas contratações que o São Paulo também fez e não pôde inscrever. Então, assim, o São Paulo está vindo com... Ele tem um elenco um pouco mais curto. Se o Flamengo consegue segurar aí até o segundo tempo esse jogo, cara, provavelmente o Flamengo consegue sair de boa para a classificação. Agora, o que a gente tem que torcer? É porque o Flamengo entre amanhã como um time que está com fome, decidido a ir para a final e de chegar no primeiro tempo e fechar o primeiro tempo com 3-0. Fala assim, foda-se, caguei para vocês. Tô pouco me fudendo, Rogério. Se a gente vê um jogo amanhã moroso, burocrático... eu odeio esse gestual à beira do campo de qualquer técnico. Toda vez que acontecer isso, e vocês vão lembrar de mim, que é o... Mano, eu odeio essa porra, meu irmão. Eu odeio, que é tipicamente o seguinte. Toca a bola e não vamos jogar. É tipo, toca a bola, ó, só fica... Mano... Vai jogar, filho da puta. Para com essa porra de que aí toca a bola e não faz passar o tempo. Não é assim, irmão. Não tem que ser assim. É uma semifinal de Copa do Brasil. Entendeu? Então amanhã é pra levar a sério, chegar e tipo, esmagar os caras. E acabou. Não dá chance. É falar assim, ó, acabou, valeu, um abraço, tchau. E aí, acho que segundo tempo, o Dorival pode dar uma seguradinha de fazer algumas substituições. Preocupado principalmente com os cartões amarelos que o Flamengo tem, né? Que é o João Gomes, o Gabigol e... Gabigol, para variar, e tem mais um, acho que é o Everton Ribeiro, cara. E o Everton Ribeiro, olha aí. Eu acho que é o Everton Ribeiro. Então, assim, dá uma seguradinha, entrar com aquele Diego Ribas no segundo tempo, para irritar quem vai narrar amanhã. Quem vai irritar narrar amanhã? Sou eu. Mas, assim, só para a gente elencar também, agora vamos botar um outro ponto. Os últimos 5 jogos, Flamengo e São Paulo, 5 vitórias do Flamengo, tá? Só pra gente elencar aqui. Em 2021, 5-1 Flamengo no Maracanã. Em 2021, também jogo de volta pelo Brasileiro, 4-0 Flamengo. Em 2022, 3-1 Flamengo no Maracanã. E no Morumbi, 2-0 Flamengo. E esse ano, 3-1. Então, 3-1, né? 3-1 Flamengo. Então, assim, brother...
5 jogos, 5 vitórias. O time, você estava falando do time, o time que jogou contra o Atlético Goianiense, do São Paulo, é o Felipe Alves, você disse que está machucado, não é isso? Não, Felipe Alves não pode jogar por conta da Copa do Brasil. Copa do Brasil jogou pelo Gabriel Neves. Então, Gabriel Neves. Não, Gabriel Neves é volante. É volante, exato. Ele machucou. Aí vai entrar o Pablo Maia, que é conhecido, Pablo Maia, beleza. Aí tem um goleiro lá, aí na lateral é o Igor Vinícius e o Reinaldo. Às vezes entra o Wellington no lugar do Reinaldo. É, mas o Reinaldo deve... Ele vai vir com o Reinaldo. Ele vai vir com experiência. O Reinaldo cruza bem pra caramba. O Diego Alves e o Léo... Diego Costa e Léo na zaga. No meio de campo ele botou Rodrigo Nestor, Gabriel Neves, deve entrar o Pablo Maia, né? Patrick e o Alisson, que foi muito criticado nesse jogo. Lúcio e Caleri. Eu acho que no lugar do Pablo Maia entrou o Galoppo. E principalmente lá no São Paulo, cara, viralizou o bagulho, mano. Porque é o seguinte, eles odeiam... A gente aqui já odiou muito o jogador, né? Lá eles odeiam o Igor Gomes. Eles odeiam. Eles fizeram uma campanha, se o São Paulo passasse, todos os torcedores do Twitter botassem a foto do Igor Gomes. Moleque, era uma enxurrada de foto do Igor Gomes. Eles odeiam o Igor Gomes. Entendeu? Então, assim, parece que o São Paulo meio... Já viu aquele jogador que a gente odeia e o treinador abraça? Sabe qual é? Márcio Araújo. Isso. Aí quando tira esse jogador, o time flui, o torcedor fica ainda com mais raiva. Fala assim, caralho, tá vendo, filho da puta? É, acho que essa é a raiva que eles têm lá do Igor Gomes. Mas, é um bom time. Mas eu vou ser bem sincero, o Flamengo tem todas as condições, principalmente para os jogos sendo Maracanã, de vencer até de forma tranquila. Eu não acho que vai ser goleada nem nada, mas acho que de forma tranquila, tá? Principalmente por jogar com o time titular.